Fala galera do canal WWE em geral, aqui é o Zé trazendo para vocês mais um vídeo. Galera, sejam bem-vindos a mais um podcast para falar sobre um show na WWE. Nesse caso é o show do Monday Night Raw, o último Raw antes do nosso querido Super Showdown na Austrália, sábado às 6 horas da manhã. Sim, 6 horas da manhã de um sábado acontecendo um show da WWE. Meu Deus do céu, cara, não, esse daí vai ser pra matar, cara. Se fosse é, meia-noite, duas da manhã, até aí, é seis da manhã, pra mim é seis da madrugada, porque é impossível acordar esse horário semanalmente. Imagina sábado, bicho, imagina sábado, vai ser complicado, vai ser complicado demais. Eu acho até que vou acordar mais tarde só pra ver os combates principais mesmo. Mas enfim, vai ter análise geral na, no domingo, inclusive, tá? Então fiquem ligados aí. E é isso aí. Bom, uh, então vamos falar sobre esse show, né? Esse show que foi aberto com o maluco, de o Jean Ambrose. O Jim Ambrose que teve aqueles episódios na semana passada de ele ter recebido uma oferta ali do grupo do Braun Strowman, Ziegler e Drew McIntyre, dizendo que o show não ligava para ele e que ele poderia ficar com o título intercontinental, inclusive ali. Caso ele para o grupo, o Jim Ambrose aparentemente não aceitou no dia, mas aí é, então ele iria ser entrevistado ali. Uh, pela repórter e a repórter foi lá e fez perguntas diretas, né? é o que aconteceu por que, que você ficou pensativo na semana passada? Você realmente queria sair do show ou não? E aí o dinheiro foi e disse que olha, é, muita gente me perguntando esse tipo de coisa, né? Desde que eu voltei, se eu vou fazer em algum momento isso, se eu vou trair meus amigos, se eu me sentir incomodado, eu não sei, talvez. Talvez eu tenha feito isso, talvez eu tenha, antes de entrar, eu tenha atacado o Seth Rollins no vestiário, eu tenha botado ele para ficar nocauteado no chão. Talvez eu tenha vindo desse ringue, mas antes tenha feito isso. Muita coisa pode acontecer. E aí, é, então, quando a repórter fazer uma nova pergunta, ele foi e fez a pergunta por ela, digamos assim. O que, que você vai perguntar, afinal? Vai perguntar para mim se eu não tô enganando todo mundo? Se eu não tô esperando o momento certo para simplesmente apunhalar logo o chute pelas costas? Pra pegar logo o universal do Roman Reigns e tá? tal. Meio que assim. Respondendo o que eu falei no podcast passado. Porque eu tinha feito exatamente esse questionamento. O Ambrose vai estar tá o Ambrose tá aí esperando o momento certo. E aí ele vai na semana seguinte vai e fala isso, né? É, o que que as pessoas estão pensando? Estão pensando que eu vou esperar o momento certo para atacar o SHIELD, é isso que elas querem. Tipo, e tipo, parece que o cara... É, o cara tá entendendo, né? Que o, é, é o que o público tá questionando. O que é legal, que mostra que a ideia da WWE é exatamente essa. É fazer o público questionar, tipo, será que o Ambrose não vai esperar o momento certo? Será que o Ambrose não tá aguardando? E, ao mesmo tempo, por que a WWE faria isso, sabe? Tipo, fazer a gente ficar com essa questão na cabeça, sabe? Não, eu acho que o Ambrose vai trair, tá só esperando o momento certo. E aí, na semana seguinte, depois de ela lançar essa dúvida na nossa cabeça, ela vai e responde, né? Através do Dean Ambrose, o próprio Dean Ambrose fazendo... Esse questionamento com o público, ah, então é isso que vocês estão pensando sobre mim, tipo, opa, quer dizer, quer dizer que era uma manobra da WWE, quer dizer que ela queria realmente que a gente pensasse dessa maneira, né, e não o contrário, não, eu pensei que era o seguinte, eu pensei que a WWE queria fazer todo mundo pensar que o Dean Ambrose não ia trair o Shield e que ele ficaria do lado do Shield e por isso que ele foi lá e fez o punho do Shield na semana passada, aí... Vem aí os mais espertões, digamos assim, e faz questionamento. Não, eu acho que não vai ficar no shield, ele só esperou o momento certo. Aquele não era o momento certo de fazer uma traição. Aí beleza. ela vai e engana a gente também. Quem pensou dessa forma, ela enganou, porque ele vem na semana seguinte e faz esse mesmo questionamento. Quer dizer que vocês estão pensando que eu vou esperar o momento certo para apunhalar meus amigos pelas costas? Eu, tipo, opa, quer dizer que. Opa, tá, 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 tá realmente complicado entender. Tá realmente complicado entender se ele vai entrar ou não agora. Porque ela lançou a dúvida na cabeça de todo mundo. Tipo, opa, quer dizer que ele não vai? Porque tá muito na cara. Assim, é, é uma maluquice enorme. Mas o ponto é que no final ele disse que o, que o, o Shield é muito mais do que títulos. O Shield ali é uma família, são irmãos, e sempre que for ter uma batalha eles devem estar juntos, né? Mas o ponto é que ele é interrompido pelo gerente geral intereno Baron Corbin. O Corbin vai lá e para e diz para ele lá que ele vai ter uma escolha naquela noite, né? É o seguinte: ele vai dar a opção número 1, um, que é ele enfrentar o Seth Rollins pelo título intercontinental. Opção número 2, enfrentar o Roman Reigns pelo título universal. Opção número 3, enfrentar o Braun Strowman, um contra um, né? E foi lançado esse questionamento. E aí? Pensa bem: você vai querer manter sua amizade ou manter sua carreira, né? Só que aí, velho, é, inclusive eu fiz até uma. É, na brincadeira na comunidade, dizendo nossa, lembra, eu sou muito burro, olha a oportunidade que ele tinha de escolher, né? e tipo, se ele escolhe o título da continental ou universal, nada a ver, cara isso não acaba com a amizade faz parte, o título é individual, eles podem simplesmente lutar, diversas vezes ali superstar aliados lutaram um com o outro pô, título é título, trabalha a parte, não tem nada a ver com a amizade sabe? ah, agora ele não vai mais poder disputar o título porque tá com os amigos dele, então ele só pode proteger, pô, isso não é não tem nada a ver com acabar a amizade seja é burrice, é pura burrice, né? Querer evitar de disputar algo que vai elevar a sua carreira porque seu amigo tá com aquele cinturão tipo ah, é, então você vai fazer gol no goleiro porque o goleiro do outro time é colega seu e vai prejudicar ele, então você tem que evitar fazer gol, tipo sacrificar a sua carreira pela carreira do seu amigo. Tipo, Mano, não, trabalho a parte, não tem nada a ver uma coisa com a outra. É, e aí então o Diembros vai falar que ele escolhe a opção o número 4 que é enfrentar o Baron Corbi. Não, não existe essa opção, não é tão fácil assim, e, então é, eu escolho por você. Você vai enfrentar agora o monstro entre homens, Braun Strowman ah, Então vai lá, o Braun Strowman dando uma surra no diambros a maior parte do combate, ali, entortando o pescoço dele e tal. E o Gembros foi reagindo ali, acertando a perna do Braun Strowman, o joelho do Braun Strowman ali nos pontos-chave, né? Uh teve um momento inclusive que ele fez um daredevil no Braun Strowman só que ele demorou para ir fazer a contagem e aí não deu muito tempo ali o Braun Strowman conseguiu dar kick-out, o combate seguiu o Braun Strowman tinha conseguido fazer ali um power slam no Ambrose mas não conseguiu para a contagem também porque o Ambrose logo para fora uh, e aí aquele equilíbrio final no fim lá o Braun Strowman conseguiu fazer mais um power slam ali no Ambrose em vez de para a contagem ele ia fazer o terceiro só que aí então quando ele vai para o terceiro Aparece o Roman Reigns, o cachorrão vai lá e bate no Braun Strowman, vai pra cima do Braun Strowman ali, causando desqualificação. né? E aí então, atacando o Braun Strowman também, aparece ali o Seth Rollins, né? para poder ali, ajudar o G. Ambrose E aí então, eles vão lá, auxiliam ali o Ambrose E depois aparece lá o Baron Corbin, o Drew, o Ziggler. E o Corby fala que não vai ficar assim, que eles não vão comandar aquele show. E que naquela noite, então, o Roman Reigns vai ter que lutar contra o Duff Ziggler E o Seth Rollins vai ter que lutar contra o Drew McIntyre, né? Uh, enfim E aí então, até no backstage lá, o Seth Rollins foi falar com o Dean Ambrose E disse lá que ele só estava preocupado Que o Brawl Storm venceu por desqualificação, mas não tem nada a ver O Roman Reigns tinha que fazer alguma coisa poderia ter prejudicado aí o Ambrose E aí o Dean Ambrose foi... É, é, engraçado, né? Porque nesse momento eu poderia ser o campeão intercontinental e saiu para lá, né? Ou seja, opa, sentiu, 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 sentiu ali então o que a gente estava falando. Começou a pegar aquelas, aqueles argumentos do stroma, do Ziggler, do dru e raciocinar ele, sabe? Começou a olhar para a oportunidade que o corbin deu para ele e ver que era uma boa oportunidade, sabe? Então começou a questionar o Jim Ambrose em relação a isso é que tá acontecendo do Seth Rollins está com o Intercontinental do Roman Reigns com o Universal. E, inclusive, mais para frente vai ter ter uma uma coisa maior ainda sobre isso. Sobre uma fala que o Roman Reigns disse para ele no backstage com falar já já. Então, cara, é assim, um negócio complicado, é realmente um negócio tenso. é... É, é, é difícil, cara Será que ele vai trair ou será que ele vai trair? Tá, tá muito, muito na dúvida, sabe? É, cada hora ele age de uma maneira Cada hora vem argumentos novos Só que, sei lá, tem hora que fica muito na cara E você não acredita Tá complicado, tá complicado Mas o ponto é que Na sequência, então, o Roman Reigns vai tá com o Ziggler Parecia até que o título de assim em jogo, mas é o Corbin fala que não vai Ficar em jogo, porque ele já deixou claro que A única vez que o Roman Reis vai defender esse cinturão Vai ser lá na Arábia Saudita e, Então vai ser um combate normal E aí o Roman Reigns e Ziegler, um combate normal ali mesmo Um bom combate, um combate bem emocionante ali, né? O público bastante animado, né? É... O Ziggler ali também demonstrando ali um selling sensacional Tem um momento bem emocionante dele lá fazendo o zig-zag Quase, quase saiu o vitorioso Os kick-outs dele também, né? É, eu até que queria que o título do Universal tivesse em jogo, que aí deixaria mais emocionante ainda. Você já pensou? Tipo, caraca, Ziggler vai virar campeão, aí não. Mas no fim lá, o Romoran se encaixou em Spear no Ziggler e venceu o combate, como já era de se esperar, né? E aí então saiu o vitorioso, campeão Universal ali. E raramente vai perder mesmo agora que tem o título principal ali uh, do Raw, da WWE, podemos dizer assim. Então fica nessa, né? É, e a ideia da WWE tá sempre protegendo ali o Roman Reigns com o Shield, né? Desde que ele virou campeão universal, a storyline é do Shield, é do Ambrose, é do Seth Rollins, é de todo mundo. De todo mundo ali. Não é só do Roman Reigns como campeão, né? É uma forma que ela tá encontrando em, Sei lá, o público aceitar ele, o público... Pelo menos não ficar vaiando tanto ele, né? E por enquanto vem dando certo, mas uma hora vai ter que se desfazer disso. E a gente vai descobrir isso em breve, né? Mas... Enfim, vou falar mais sobre isso no combate dos sete com o Drew mais pra frente Porque na sequência, então, estava lá é, Bri Bella, Nick Bella e Honda Rose, né? A Honda ia ter um combate contra a Hubby Hyatt E foi lá, então, o esquadrão da Hyatt Inclusive, Hubby Hyatt tá ali ruiva, né? E a Liv Morgan pintou o cabelo de rosa Meu Deus do céu Não faz isso não, Liv Morgan Não faz isso não, tava bonito aquele, aquele loiro, né? E foi lá, então, Ruby Hart contra a Honda. E o legal é que agora os últimos combates da Honda, a Honda tá apanhando também, né? então focando muito ali naquela costela da Honda. Estão conseguindo equilibrar. E eu acho que legal que, nossa, a Hubby Hart, ela é uma boa lutadora. É... No menros ainda não demonstrou tudo que sabe. No NXT ela tinha demonstrado em alguns combates. E seria um desperdício fazer ela só ser escoachada, né? e Enfim, aí no final lá, a Honda, ela meio que engrena ali manda aquele combo né agora ela tem até um estilo novo de mandar aquele combo dela ela arranca ali a camiseta dela e fica só ali com aquele coletezinho lá né inclusive eu fico pensando se ela tá com raiva e arranca a camisa e se ela ficar com mais raiva ainda ela vai arrancar também o coletezinho ali tomara né <laughs> brincadeira brincadeira não me xinguem calma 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 e então ali a Honda mandou ali aquela sequência de soco Aí depois faz um, um slam ali, e aí depois. Não é essa boa drop que ela faz. Né? No começo a gente achou que ela tinha feito essa drop errado, mas não é essa mó drop. Ela faz realmente um finalizador ali que parece essa mó drop, mas não é. A intenção dela é fazer daquele jeito mesmo. né? Uh, porque ela é, ela é burra também, né? Pô, essa mó drop é simplesmente colocar no ombro ali e deitar, tá ligado? Não precisa fazer aquela potência pra trás. Ela faz intencionalmente mesmo. E aí depois lá fez ali o... a chave de braço e a Ruby Hart desistiu. O esquadrão da Riot até tentou interferir, mas não deu certo. E vitória, então, ali da Honda. O Esquadrão da Riot saiu lá tristão pra caramba. E no Super Showdown é isso aí, meus amigos. As irmãs belas juntou com a Honda contra ali o Esquadrão da Riot. E novamente a Natália ficou ignorada, né? Ela tava lá no backstage só preparando tudo, mas não participou ali e não vai participar do Super Showdown. Eu acho que a Natália, através disso, vai começar a ficar com raiva. Vai começar a criticar as irmãs belas, vai começar a ficar ali com ciúmes, né? E também vai se sentir trocada, vai querer talvez ali se revoltar com a Ronda, Não que ela esteja errada em relação às belas, já falei isso nos podcasts passados. Pode ser que ela tenha razão, mas a gente só vai descobrir isso lá no futuro. Mas por enquanto ela vai fazer o papelão todo ali, sabe? Tipo, é... Então, esperemos, esperemos para ver aí. Tudo isso porque vai acontecer agora sábado e depois, já no próximo Ross, coisas podem começar a andar, né? Rumo ao Evolution, lembrando: Rumo ao Evolution estão falando que vai ter Honda contra Nick desde que anunciaram esse pay per view. Vamos ver, vamos ver. Mas bom, aí na sequência, então, inclusive, inclusive o que poderia acontecer também: a Nick pedir uma chance para Honda e a Honda dá uma chance para ela no Evolution. E aí, Talvez isso seja um motivo para a Natália se revoltar. Porque a Natália, pô, você chama elas para ser suas parceiras. Aí você dá uma chance para a Nick pelo título, mas para mim você não deu a chance que eu estou ajudando há mais tempo, sabe? Pode ser um dos motivozinhos ali dela também de ficar brava, né? Pode ser. Bom, mas na sequência então tava lá o Bob Rude junto com o seu parceiro de Game, porque ia ter um combate ali do Connor do Ascension contra ele. Né? O Connor que tinha vencido o de na semana passada de uma forma surpreendente. E aí, meu amigo? Ele foi enfrentar o Bob Roode e o códor venceu o Bob Roode. Isso mesmo, meus amigos. Simplesmente uma zebraça. Algo histórico, algo quase que inédito. A seja vencendo de novo, duas semanas seguidas. Duas semanas seguidas. E ganhando o Bob Roode. Dessa vez não foi do Chanty foi do Bob Roode. Campeão da NXT, campeão americano. Não é qualquer porcaria, não. Caraca, será? Será o renascimento do Acejo? Será que o Acejo finalmente agora conseguirá subir o topo da WWE? Não é possível. Não é, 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 o que tanto de Tag Jobber esse ano vai ganhar espaço ali no Raw? É um negócio inacreditável, não, não é possível que o Acejo vai começar agora a engranar. Sinceramente, seria uma surpresa, né? Uma surpresa grande, mas seria bom. Uh, esperamos para ver. E falando em tags, depois nós tivemos um combate lá do Bitin contra o Revival, né? Um combate sem valer nada. É, onde o Butting saiu vitorioso lá o Bodalas foi muito bem no final lá e deu a vitória para sua equipe e aí após o combate apareceu o AOP né os Authors of Pain ali a Can Rizar junto com o Drake Maverick e aí deram uma surra ali no Bodalas e também no Kurt Jackson aleluias aleluias acabou aquele negócio de ficar enfrentando um lutador local né semana passada teve o Shield e nessa semana parece que já vão enfrentar em uma tag mesmo a uh, que é aí campeã né? Então, legal, finalmente vão começar a feudar ali com alguém, né? Nossa Senhora, finalmente acabou aquele negócio chato de lutador local, já tá na hora já. E vão sair vitoriosos, obviamente, mas pelo menos vai começar ali enfrentando tags ali com um mínimo de relevância, embora não consigo levar a sério o Bitin, até por, por tudo que eles são ali, mas é, ex campeões, né? Cães campeões, então tem que respeitar. Mas enfim, Aí no backstage, meus amigos, acontece algo bem interessante, que é o seguinte: o Roman Reigns chega lá o flaco de Ambrose, tá? O Gemblos parecia não estar tá prestando atenção, ou ignorando, é o Ambrose ali, aí o Roman puxa ele, o Ambrose vai lá e se deu um irritado, né? É o Roman, o que tá acontecendo, cara? Na semana passada aquele negócio lá dizendo aquele purring, essa semana é isso agora. Aí o Embrellos, eu podia ter vencido o combate, né? O É, eu sei, mas. Ele podia ter te batido e a gente precisa de você inteiro para sábado no Super Showdown. Essa frase, essa frase pegou, porque tipo assim, o Roman Reigns entendeu o seguinte: ele não foi ajudar o Diembras porque ele pensou que o diambros ia perder, porque ele se preocupou com o diambros Ele foi ajudar o Diembras porque ele precisava do diambros para o combate no Super Showdown. Ele precisa da ajuda do diambros para aquele, para aquela luta, sabe? essa que deu a impressão talvez talvez não seja nem a intenção do Reigns falar isso sabe não seja nem isso que o Reigns queria dizer mas é isso que o Dinamos pode ter entendido ele pode ter interpretado dessa maneira tipo ah então quer dizer que você foi lá porque você precisa de mim no Super Showdown né senão você não teria até porque quando o Dinamos estava lesionado ninguém foi lá falar com ele né ninguém foi lá ligar para ele ninguém foi lá se preocupar com ele então Aí na sequência ele vai falar: Bom, eu podia estar como campeão universal agora, tipo. Sabe? E, e eu acho que pode ter pegado. Eu acho que pode ter pegado essa frase no Dinembrus. Eu acho que ele pode guardar ela. Eu não sei, não, mas... É que assim, tá marcado o Roman Reigns contra Brock Lesnar, contra Braun Strowman, pra novembro. Tipo, daqui um mês, dia 2 de novembro. Daqui exatamente um mês. Então, tipo. Eu acho que se o Diamblos fosse revoltar, vai ser alguma coisa envolvendo o Seth Rollins mesmo. Porque não tem como ele lutar com o Roman título Universal, sabe? Porque vai ter lá no negócio da Arábia Saudita que não vai ter nada a ver com ele. E aí depois tem o Super que também não tem como ter luta ali por títulos. Porque vai ser Guerra de brand. Pelo menos é o que se espera. Então só se fosse lá depois. Lá pro Chelsea em dezembro. Demoraria muito até lá. Então... Mas eu acho que é uma frase que tem que ficar marcada. É uma fala que eu acho que pode ficar marcada. Se em algum momento ele for trocar o Shield, você pode pegar essa frase dele e guardar, porque eu acho que ele vai utilizar essa cena. Ele vai utilizar essa cena e dizer que o Shield só se importava ali com a mão de obra dele, mas não ligava pra ele de verdade, blá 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 blá. Aí no backstage outra coisa bem interessante aconteceu, que foi lá do Stroma do Ziggler e do Drew conversando, né? O Ziggler falando que o Drew tem que acabar com o Rollins e tal e tal e tal. E aí o Brownstone fica bravo e vai falar ali pro Ziggler que eles ali não precisam de um ponto fraco na equipe E aí sai de lá, o Ziggler faz uma cara de triste ali e o Drew também sai ali meio que com raiva é... E aí a gente junta na semana passada e o setor já havia dito, né? Que o Ziggler era o ponto fraco dessa equipe deles ali Então tipo... Será que também não vai ter algum problema nesse grupo dele? Será que o Ziggler não vai, ser, não vai querer sair daí? Será que o Drew não vai querer sair daí? Tipo. O que, que vai acontecer afinal? As duas equipes podem acontecer muita coisa. Pode ter traição de qualquer um dos membros. Qualquer um dos membros, né? Tirando, acho que o Romar, eu não faria isso porque é o Top Guy, mas mesmo assim, cara. E. Aí ah, então. Na sequência acontece lá o combate do Seth Rollins contra o Drummond tá? um combate ali, equilibrado. O Seth Rollins, querendo ou não, é over pra caramba, não, não, não importa se enfrentar um gigantão, ele sempre dá trabalho. E aí no final o que acontece? Ele tá preparando o curbstone até que toca a música ali do Duff Ziggler. Né? O Duff Ziggler vai lá pra atrapalhar o Seth Rollins, o Seth Rollins tenta atacar ele e o Ziggler escapa. Só que ele se distrai, e aí então o Drew é cantar seu, faz seu finalizador, o Clamor, e aí consegue vencer o combate, né? E o Ziggler vai pra cima ali dos sete E aí eu acho que isso já demonstra uma tentativa do Ziggler tentar se redimir tentar ali mostrar que não, e não é o ponto fraco, ele é útil sim pro time. Então ele já aparece ali pra tentar se redimir ali, e o Drew ficar do lado dele e tal, né? E aí então. Eles começam a atacar o Seth Rollins, vem o Roman Reigns, aí vem o Braun Strowman, começa aquela pancadaria, aí vem o D'Ambros com o é pedaço de pau, começa a bater em todo mundo ali com o pedaço de pau que tava lá. É... E aí, então, no fim, não dá muito certo. Os cães de guerra ali conseguem dar uma surra nos três. E fazem até ali o punho do Shield, ironicamente, né, sarcasticamente. Saindo por cima nessa última semana, vamos ver no Super Showdown como vai ser esse confronto. E, olha... As duas equipes estão com problemas, as duas equipes estão com problemas Eu acho muito fácil acontecer ali um, uma, um desmanche de Drew e Ziggler com o Braun Strowman Eu acho que pode acontecer, pode o, tanto o Drew como Ziggler se mandarem Tipo, ô oh, Strowman, vai se ferrar, né? a gente não gosta de você mais não, se vira, sabe Não precisam ir pro Shield, só precisam se desfazer do Strowman E pode ser que aí, eu, eu, é possível acontecer até isso num Super Showdown eu não acredito numa uma traição do Shield agora no Super Showdown, até pelas coisas que já estão marcadas já nas, nos meses seguintes, sabe? Não tem como ter uma rivalidade entre os membros do Shield nesse período de outubro, indo para novembro, não dá! Se for acontecer, vai ser depois de novembro, aí eu acho que rola. é Agora, nesse grupo aí do Stroma, pode acontecer, pode ir. o Drew Ziggler largar né? o Stroma ali e seguir a vida dele, sabe? É, isso é possível acontecer no Super Showdown pode ser até que role isso no meio do combate, sabe? Os dois abandonam, o Storm fica sozinho, toma um chute bomba e perde. Sabe? Pode acontecer. Aí ah, todo mundo pensa: ah, o Show vai ficar tudo bem. E aí o Chute mais pra frente ali. Quem sabe em dezembro, quem sabe em janeiro, rola a traição. Eu acredito que pode ser mais ou menos assim o rumo. Vamos esperar pra ver. Mas tá confuso. Isso é uma coisa que tá confusa, né? Eu sei que na sequência, meus amigos, nós tivemos lá a entrada do Kevin Owens. E do Elias, né? Eles iam ali se unir para uma espécie de apresentação ali, né? O Elias ia cantar, só que deu muito ruim, deu muito ruim, porque o Elias tinha feito uma piada com o um time de basquete lá de Seattle, né? Falando que. Uh... Eu não lembro do que ele tava falando você ah, isso não faz sentido, é igual torcer para um time de basquete de Seattle, né? Tipo, é em Seattle, eu não entendi bem, pelo que me falaram. Parece que um time lá de Seattle vai mudar de lugar a arena, vai sair de lá e ir pra outro lugar Eu não entendi porque não tem nada desses negócios de basquete, muito menos o que tá acontecendo lá o contexto Eu sei que ele falou algo tão ruim, é tão ruim pro, pro público, que mexeu tanto com eles Que parece que são fanáticos, né, por basquete, então ficaram simplesmente malucos, sabe E não paravam de vaiar mais, não paravam, lembrou muito aquela vez que o Roman Reigns é, tava lá após o WrestleMania 33, tinha vencido o Undertaker, e o pessoal vaiando, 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 e foi o que aconteceu, cara. Não paravam de vaiar mais o Elias viu? Que o Kevin rachando o bico ali, meio que disfarçadamente, tipo, caraca, o que, que eu fiz, velho? E aí os dois começaram a gritar no microfone lá, tentando falar com o público, metendo o pau no John Cena, porque vai ter lá o combate dos dois lá contra o Lashley e o John Cena no Super Showdown, e aí falando mal do Cena, falando mal do Cena, e. O público metendo vai o tempo inteiro, metendo vai, vai Caraca, mano, por que, que o público tá tão com raiva assim? Eu nunca vi isso, meu Deus do céu, né? Aí vem o Leo Rush lá para tentar apaziguar e nem ele conseguiu, o público tava indo até ele, né? E aí então lá ele falou pra eles pararem de provocações, porque na sequência o Kevin Owens ia ter que ficar bobinho igual ele deixou o Kevin Owens bobinho nas últimas semanas contra o meu homem, o Bob Lashley, ele né? tem aquela vozinha dele. De molequinho, né? Esse Leo Rush tem tamanho de molequinho, tem voz de molequinho. E foi lá então o Bob Lashley lutar ali contra o Kevin Owens na sequência do show do Raw. Os dois ali estavam lutando e tá? tal. O Bob Lashley, na maior parte do combate, dominando. Acontece que no final lá o Leo Rush tenta ajudar o Lashley, acaba atrapalhando. O Elias também distrai o Lashley. O Lashley se distrai pra valer mesmo. O Kevin Owens consegue um rolamento ali pra cima do Bob Lashley e sai vitorioso, né? É, ganhou no roubo ali. Kevin Owens ganhando o combate. Meu Deus do céu, fazia tempo, hein? Fazia, porque ele vinha de derrota pro Stroma, pro Roman, pro Rollins, pra todo mundo ali, né? E o Lashley só tinha perdido pro Roman Reigns, né? Só tinha perdido pro Roman Reigns, nem roubando ele tinha sido derrotado ainda. E agora ele perdeu roubado ali pro Kevin Owens. É, os dois ainda aí, Elias e Kevin Owens ficaram atacando o Lashley após o combate. O Leo Rush tentou ajudar ali, só atrapalhou mais ainda, levou uma pancada ali do Elias. E é isso, é um super showdown, a duplinha ali contra o Lester E o John Cena, né? Finalmente o John Cena dando as caras em um show oficial, mas também... Tá muito esquisito o John Cena, cara. Caraca, tá cada vez mais esquisito o John Cena, cara. Falou que vai ficar na China agora por mais dois meses ali, ou mais. Caraca, velho, meu Deus, John Cena, o que você tá fazendo com sua vida, rapaz? Tá, tá, tá virando um monge, né? Tipo, pô, o que, que foi? Se bem que veio de término, perdeu o feio pro Undertaker na WrestleMania Tá, tá complicada a vida do John Cena ultimamente, né? Acho que. É, tá, tá na hora já de ganhar o último Mundial logo, passar o Ric Flair e aposentar ali por uns tempos. Porque é realmente, né? Mas vamos ver então ele ali ao lado do Bob Last. Eu acho que sai ali vitória do lester do John Cena. Seria uma zebra, inclusive. Os dois juntos perdendo ali para Kevin Owens e Elias. Acho que o Kevin vai até sair vitorioso nessa para não sair tão descredibilizado ali, porque já vai perder na Austrália, né? Bom, aí na sequência, então, iremos ter um combate ali da Bailey contra a Alicia Fox, o Balor acompanhando a Bailey, né? Parceiro dela no torneio misto, e o Mahal ali acompanhando a Alicia Fox. O Mahal e a Alicia já estão eliminados, não sei nem por que continuam juntos ali. E a Bailey e o Balor, não sei, eu acho que vão tá essa semana, né? Eu sei ali que então rolou o combate. O Mahal tentou até ali ajudar a Alicia Fox, mas o Belo foi lá atacou ele. Dentro do ring, a Bailey fez um Bailey to b ali na Alicia Fox, é o vitoriosa, né? Ela e o Belo ali se abraçando, todos felizes, sorridentes tal. Até que combina, eu acho que eles combina por nome ali, até pelo jeitão de ficar sorrindo toda hora. Até que dá certo, né? Vamos ver, vamos ver ali. Os dois nesse torneio misto o que vai dar, e uma real lista a Coitados, né? Coitados dos dois. Os jobbers que eu mais gosto, tanto do lado masculino como do, do lado feminino, se dando mal. Enfim. E aí então, evento principal. Tava lá então o HBK Shawn Michaels. Ele iria ali dar o pitaco final sobre o combate do Triple H contra o Undertaker no Super Showdown. E tinha feito ali meio que uma é, recapitula... recapitulação, né? De tudo que tinha acontecido, que ele tinha postado no Triple Age e que ele continua postando no Triple Age, né? E aí ele foi e deixou claro lá também que o Kenny vai estar lá, mas se o Kenny tentar em algum momento interferir na luta, ele vai acabar com a cara do Kenny fazendo switch music aí no Kenny, né? Meu que ali, mó corajosão. Aí de repente, então, toca a theme Song do Kenny, toca a música do Kenny, e aí o Shawn Michaels já fica ali esperando ele aparecer ali na rampa, né? E aí o Kenny não tinha aparecido tal, tá? o Shaw Michaels tinha até ali desombado, mas quando ele veio de costa, o Kane estava lá esperando ele, e aí então manda ali um socão no, no Shawn Michaels E aí de repente então toca o sino do Undertaker e aparece no ringue ali o Undertaker também, né? fazendo o sinal ali da Degola. E quando ele ia ali para fazer o Tombstone Drive no Shawn Michaels, de repente toca a música do Triple H já tirando o terno ali, já desabotoa na camisa e vai pro ringue. Foi muito louco o Triple H entrando desse jeito, né? Foi bem B10 esse estilo dele. E aí então ele e o Undertaker começa a trocar soco ali. Aí o Kane se intromete, aí o Shawn Michaels se intromete também. Eu sei que o, tanto o Kane como o Undertaker uma hora conseguem se unir e aí os dois fazem ali um Chokeslam duplo ali, né? Nos dois ao mesmo tempo, o Triple H e no Shawn Michaels, né? E aí, então, os dois estavam saindo já e aí então o Undertaker ainda vai lá e faz um Tombstone Drive no Triple H e os Brothers of Destruction. É assim que fala? Não sei se é assim que fala. Os irmãos da destruição saem por cima do DX, né? Do DX nesse último show do Raw, né? Legal, legal esse segmento final aí, um segmento para promover de vez ali. finalmente pancadaria, né? Não é muito comum você ver esses lendários aí terem pancadaria entre si. Geralmente eles ficam mais nas palavras mesmo. Mas é aí rolou pancadaria também. Achei legal isso. É, eu só queria ver o Triple H e o Undertaker cara a cara, sabe? Por algum momento, em algum segmento nessa construção. Os dois se olhando e falando uma coisa um na cara do outro. Porque eles ficaram de indiretinha, de longe, mas nunca falaram cara a cara. Só se foram se bater agora. Mas tudo bem. Eu acho que é mais pelo fato de que parece que a WWE quer manter o foco entre... Undertaker e Shawn Michaels e não Undertaker e Triple H. Undertaker e Triple H parece ser mais um episódio do que vai vir depois. O que pode acontecer depois também é irmãoça da destruição contra Jax, né? No, na na Arábia Saudita talvez, um combate de duplas ali, que seria a continuação até desse Super Showdown. Para esse Super Showdown, eu aposto eu, cara, é, é que assim, geralmente é tipo é tipo o Real Madrid na Champions League, sabe? Não é. a gente se inventar, vai dar, vai dar real, sabe? Vai dar real, igual deu nos últimos três vezes, sabe? Então, não é você quer inventar. Não é que dessa vez vai dar uma Juve, não é que dessa vez a Inter vai surpreender, não faz o arroz feijão que você vai se dar bem, sabe? Não inventa, não inventa. É mais ou menos isso. Aí pode acontecer uma surpresa e uma surpresa que seria até talvez legal, sabe? Tipo, caraca, não deu o Real Madrid, deu outra equipe. Caraca, que massa! É mais ou menos esse combate, sabe? Tipo, você pode fazer o arroz e Feijão, você pode ir lá apostar no Undertaker e tal. Undertaker é sempre favorito mesmo em seus combates. Mas sai aquela vontade que você tem, sabe? De apostar em outro e dar certo. Mesmo você sinceramente não acreditando, mas então eu vou apostar no Triple H, cara. Eu vou apostar no Triple H. Para mim, o Triple H vai conseguir o Undertaker dessa vez, sabe? Eu vou apostar nele. Eu vou apostar no Triple H. Vou torcer pro Triple H também nessa, porque Coitado do Triple Age, Não ganhando nenhuma ainda. Aqui. Até porque todo mundo já ganhou do, do Undertaker nesses últimos anos. Tá ficando chato já. Todo mundo tá passando a rola no Undertaker nos últimos anos aí. Então, não faz diferença mais um também ali. Ainda mais o, o Triple Age que merecia até mais do que os outros. Então, eu vou torcer pro Triple Age. Acho que vai ser o evento principal, até pela forma como foi promovido. E tem que ser também, né? Pelo amor de Deus. Vai colocar o quê? ele é, está e Samoa Joe no evento principal, tá? É... Então, minha aposta é Triple Age... E minha torcida é Triple Age. Mas é aquele tipo de aposta que você já sabe que você vai perder dinheiro. Mas é aposta mais por amor, sabe? Só por, pra ficar legal, pra diferenciar mesmo, né? Ai, ai. Mas enfim. Mas é isso aí, galera. Comentem as apostas de vocês, as torcidas de vocês. Deixa o like, se inscrevam no canal. Até a próxima e fui!